Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, neste dia em que iniciamos a Quaresma, depois da quarta-feira de cinzas, iniciamos uma caminhada regular quaresmal, nesta quinta-feira depois das cinzas, o Evangelho nos fala de renunciar a nós mesmos e tomar a cruz. Veja, é interessante nós notarmos, para ler esse Evangelho no seu contexto, que nós estamos no capítulo 9 de São Lucas. No capítulo 9 de São Lucas, Jesus se decide subir para Jerusalém. Ali, São Lucas expressa essa decisão de forma muito solene, de forma muito clara. Pois bem, diante desta decisão de subir a Jerusalém, sabendo que estava chegando o seu tempo de sair deste mundo e ir para o céu, Jesus então, tendo a clareza de que ele precisava da Páscoa, ele precisava sofrer para entrar na sua glória, fala também, não somente do seu próprio sofrimento, mas do nosso sofrimento. Se nós formos ver esse mesmo Evangelho de São Lucas, lá depois da ressurreição de Jesus, na caminhada dos discípulos com Jesus para Emaús, Jesus começa a explicar as Sagradas Escrituras para os discípulos de Emaús, dizendo assim, que não devia o Cristo sofrer para entrar na sua glória. Veja, este devia, ele é revelador, porque ele nos mostra que, de fato, existe um vínculo de necessidade que une, misteriosamente, a cruz à glória, ou seja, a morte à ressurreição. Então, nós que iniciamos esta caminhada quaresmal, não podemos perder de vista, nestes 40 dias, que após os 40 dias e na celebração do centro do ano litúrgico, que é a Páscoa, paixão, morte e ressurreição de Jesus, no tríduo pascal, nós iremos iniciar 50 dias de Páscoa e 50 dias em que celebramos a ressurreição. Portanto, nós estamos diante de uma moeda que tem dois lados. Ou seja, Jesus, sim, irá para Jerusalém para morrer, padecer e morrer. Mas isso porque está chegando o seu tempo de subir aos céus, de entrar na glória. Não devia o Cristo sofrer para entrar na sua glória? Então, este devia, ele existe também para nós. É interessante nós notarmos que o cristianismo, nos últimos tempos, infelizmente, está se cobrindo de matizes, de ênfase na glória, na ressurreição, no aleluia, na alegria da manhã de Páscoa, mas não é capaz de viver a tragédia da Sexta-feira Santa. Mas é uma realidade única. São dois lados de uma única moeda. Não haverá ressurreição se não houver morte. Por isso, seguir o Cristo, sim, é seguir para a vida, porque Ele é o Deus da vida. Mas não existe vida verdadeira se não houver morte daquilo que nos leva para a morte. Ou seja, se nós temos um sanguessuga, se nós temos algo que está nos sugando, tirando a vida, se nós temos algo que nos arrasta para a morte, esta coisa deve morrer para que nós possamos ir para a vida. A quaresma é um tempo de tomar a cruz, de penitência, de matar. E matar o quê? Matar o homem velho, matar a mulher velha. E isto é necessário. As pessoas tem que compreender isso e seria importante que você hoje parasse para meditar, parasse para verdadeiramente enxergar com o coração a verdade desta necessidade de unir a morte e a ressurreição, de compreender que você não vai amar se você antes não sofrer. Se você nunca sofreu por ninguém, é porque você nunca amou ninguém. Se você nunca viveu a quaresma,
você não entrará na Páscoa que Deus preparou para você. Deus abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.